Vamos lá, Coif. Olá, caros amigos. Boa noite. Edu aqui. E o Coif aqui, puto da vida. Puto, mas puto mesmo. Final de jogo, Coif, né? O Química Arena. Corinthians 0, Palmeiras 2. Classificaram o Palmeiras para entregar rapadura agora na semifinal, né, Coif? Falar que a verdade que... foi pouco. É. Uma coisa que eu quero falar para a torcida corintiana, mano. Esses filha da puta desses jogadores do Corinthians não representam o COI. Nem os jogadores e nem essa diretoria omissa. Esse bando de filha da puta. Sem vergonha. Safados. Malditos. Morféticos. Esse bando de antro aí não me representa, gente. Jogadores sem vergonha. Poupou o time pra fazer uma merda dessa daí, ó. Fazer uma... Fez vexame lá no Uruguai, faz vexame hoje dentro de casa. Bando de salafrário, safados, vergonhosos. Isso é uma vergonha, mano. Uma vergonha. Esse bando de omisso que nós tem aí. E por favor, Duílio, seja homem uma vez na vida. Demita essa porra desse Mancini. Não deixa ele nem ir pro vestuário. Demite dentro do campo mesmo. Se você tiver um pouquinho de vergonha na cara. Que a torcida não é besta não, rapaz. A torcida não gosta de ser humilhada desse jeito não. Você se cuida, rapaz. Você se cuida. Você toma uma atitude de presidente, cara. Porque o caldo vai esquentar pro seu lado, viu? Escuta o que o Coy tá falando, hein? Ah, Coy, o resultado em campo, Coy, foi normal. Foi normal, Coy. O Palmeiras tem mais diretoria. Normal, caralho, rapaz. Normal uma porra. Tem mais normal tem. Perder pro Palmeiras não é normal, não, caralho. Perder pro Palmeiras não é normal, não. Não é normal, não. Tem mais diretoria. Vai falar que isso é normal. Normal uma porra. Eu não aceito perder pro Palmeiras. Não aceito. Tem mais diretoria do que o Corinthians. Tem mais treinador do que o Corinthians. Tem mais departamento médico do que o Corinthians, preparador físico. E mas tem mais não jogador. Tem o nome que o Corinthians tem! Eles não têm o nome que o Corinthians tem! Corinthians é Corinthians! Corinthians é time de homem, não esse bando de safado que tá lá hoje! Manda tudo essa curriola embora! Exatamente. Começa errado. Vem aqui na Várzea, nós arrumamos um time pra representar nós! Melhor que essa merda que tá jogando hoje! Bando de safado! Já começa errado na diretoria do Corinthians, Coy, entendeu? Isso daí é reflexo, Coy. O que acontece hoje com o Corinthians é tudo reflexo da diretoria. Anos e anos de péssima gestão. Você acha que esse time do Corinthians aí, 90% desses jogadores merece vestir a camisa do Corinthians? Mas nenhum merece! Nenhum filho da puta desse merece vestir a camisa do Corinthians! Nenhum! É, e tal. Então, por aí você já vê, entendeu? Aí acaba acontecendo essas merdas aí. Vai fazer o quê? Vai falar o quê do jogo? O Palmeiras jogou melhor que o Corinthians? Jogou melhor que o Corinthians? Entendeu? Olha o time do Palmeiras, Coy, dentro de campo, como é bem posicionado, Coy. O time é bem distribuído. Olha ah, você não vai passar pano pra essa porra desses porcos, não, mano. Você não vai passar pano pra porco, não. Eu não aceito perder pra esses porcos. Não aceito. Você vai fazer o quê? Você não pode fazer nada. Não fala que eles são melhores, não. Não me fala isso aí, não. Eu não aceito. Não me fala que eles são melhores, não. Eu não aceito isso. É, então. Então, manda um recado pros jogadores. Dá as notas pros jogadores. Eu já cansei de mandar um recado. Já tá mais do que mandado um recado. Esse bando de safado, se fosse por mim, eles iam ficar pão e água. Se vocês tiverem vergonha na cara... Vai todo mundo lá e rescinde o contrato. Rescinde o contrato. Fala, nós não queremos mais jogar no Corinthians. Graças a Deus. Manda tudo pro esquinto dos infernos. Manda eles ir atrás de justiça, que se foda. Mas manda
acabou-se, mano. Bando de safado, ordinários! Vai lá, Coy, dá nota aí pro índio, chefe cara de cavalo. Zero! Zero! 500 mil zero pra esse índio, cara de cavalo! Você viu o segundo gol? Ele ficou olhando a bola entrar! Pelo menos pula na bola, filha da puta! Só tem bunda essa desgraça! Bunda e queixo! João Vitor, Coy, foi expulso no final do jogo. Zero também! Zero! Zero! O Gemerson começou a partida, mas se machucou, Coy. Zero também, fez com doce. Zero. Aí entrou o Gil no lugar dele, Coy. Zero pra essa porra desse cara também. Zero pra esse velho do Gil aí que não acerta uma cabeçada em gol. Zero, zero absoluto pra ele. Raul Gustavo, Coy. Zero também, que só caiu hoje, só caiu. Zero. Luiz Mandaca. Zero pra essa bosta desse Mandaca também. Não sei porque entrou. Já entrou com o time errado logo de cara. Gabriel Coy. Zero pra ele também. Zero absoluto pra ele também. Não, também não gostei da partida do Gabriel, não. Jogou muito mal, viu, Coy? Ramiro Coy. Zero pra esse bigato ordinário. Bigato, faz um favor pro Caio. Reincide seu contrato com o Corinthians, rapaz. Você não representa a torcida do Corinthians. Pede pra cagar e sai. Reincide contrato. Cambada de safado. Luan, Caio. Zero pro Luan também. Não jogou bosta nenhuma e ainda me erra o pênalti. Vai pra puta que pariu, lombriga dos quintos dos infernos. Isso porque, Coy, o Mancini falou que tinha treinado batida de pênalti, hein? Treinando o cu dele! Ele deve ter treinado chutar bola dentro do cu dele! Isso que ele treinou! Otero, Coy! Zero! Zero pra esse Nanico também! Lucas Piton! Zero pra essa bosta também! Zero! Cauê! Zero pra essa porra desse Cauê, quem falou que esse cara é jogador de bola? Fala pra mim! Isso aí é um morto dentro de campo, opa. Isso é um morto! O Jô é defunto, ele é um morto! Zero pra essa merda desse Chico Palito! Aí no segundo tempo, Coy, ele tirou o Cauê, né? E não jogou nada. Entrou com o Matheus Vital, Coy. Esse carioquinha não vai pra lá daí também, rapaz. Eu não vi esse carioquinha pegando a bola. Zero pra esse vendedor de pipoca. Esse cara tem que vender pipoca. Isso é uma Barbie em campo, rapaz. Isso é tudo delicado. É uma Barbie. Zero pra essa merda, mano. Aí saiu o Otero, Coy. Entrou o Jô. Zero pra essa cegonha. Zero pra esse maldito cegonha. Vai pra esquinto dos infernos, Jô. Você e sua senhora. Tá. Saiu o Ramiro e entrou o Léo Natel, Coy. Zero pra essa desgraça desse Léo Natel, não sei. Você vê as mexidas do João Bolinha, meu? Esse cara tá totalmente perdido em campo, meu. Em vez de pôr o Gabriel lá, o Gabriel Pereira vai pôr porra de Natel. Mas tá cansado de ver esse cara não faz merda nenhuma em campo, rapaz. Vai pra puta que pariu, mano. Zero. Zero absoluto. Saiu o Mandraco e entrou o Mosquito, Coy. É, o Mosquito cavou o pênalti lá, né? Fez uma jogadinha lá. Então pro Mosquito eu vou dar um. Né? Mas não é jogador pro Corinthians, não. Não se iluda, não. Não é jogador pro Corinthians. Que nota você vai dar hoje pro João Bolinha, Coy? 500 mil zero do esquinto dos infernos pra esse filho da puta desse João Bolinha. Pede demissão, João Bolinha. Já que essa porra desse duelo não tem coragem de demitir você, peça demissão. Faz um favor pra nação. São 40 milhões de torcedores pedindo pra você pedir demissão, rapaz. Pelo amor de Deus. Terça-feira, 7 horas da manhã, corta na portaria dessa merda lá, pedindo com megafone, pedindo sua cabeça, mano. Peça demissão antes. Tá. Que nota você dava partida, Coy? Zero. Zero. Zero absoluto. Por parte do Corinthians, zero. Zero, zero. É. Bom, e assim finaliza, né, a participação do Corinthians no Campeonato Paulista. Em tudo, né? Finalizou em tudo, é. Perdeu tudo, foi eliminado de tudo.
tudo. Se disputar um festival aqui na Varz, em Osasco, é eliminado também. Esses filhos de uma puta, esses filhos de uma égua, esses caras que não representam a nação. É verdade. Poupou contra o Peñarol, né? Pra chegar agora final de semana e perder, né? Esses treinadorzinhos brasileiros não tem jeito não, Coy. Você vê o Jorge Jesus... Filha da puta, tudo filha da puta. Filha da puta, poupou uma vez. Poupou a puta que pariu, rapaz. E o Flamengo ganhou tudo com o Jorge Jesus. Aí vem esses treinadores brasileiros aí, joga um jogo, já quer poupar. É tudo uns lixo, tudo uns lixo. Por isso não tem nem o que falar. Olha o treinador do Palmeiras ou o treinador do Corinthians, então... Entendeu a comparação? Já começa errado aí, já. A fazer o quê? Né? Qual, conseguiu marcar algum salve aí? Tem uma meia dúzia aqui, ó. Qual tá sem óculos aqui? Se o Qual tá tão nervoso que esqueceu tudo aqui, tá? Se ele ler errado, aí vocês desculpa. Mas é o Carlos Gonçalves, pediu um salve. Ele compara o Qual com o novo Geraldo Breta, né? Obrigado aí, ô Carlos, tá? Não mereço tanto, não. Conheci o seu Geraldo Breta, um ótimo comentarista. O de Frox pediu um salve lá para Bahia, terra dele lá, né? Então, um salve para todos os baianos aí. O Everaldo, ele é São Paulino, mas ele se inscreveu no canal e disse que não perde nosso canal de jeito nenhum. Então, um abraço para ele. Boa sorte pro time dele agora. O Everton Mack. Um salve para a Vila Joaniza, aqui em São Paulo. Conheço muito a Vila Joaniza. Joguei futebol de Vars, olha. Um abração para o pessoal da Vila Joaniza, especial para o Everton. Tatiane Porfírio, um salve para Orlândia, São Paulo. Orlândia é interior de São Paulo aqui, gente. E o Luiz Andrade fez um belo comentário sobre o Corinthians. Uma hora eu vou ler ele na íntegra, tá, Luiz? Eu gostei daquele comentário que você fez, cara. Nota-se que você entende de futebol e sabe dosar as palavras. Não é igual o Coy, não. O Coy, meu, perdeu pro Palmeiras pra mim e perdeu a vida, viu? Vai pra puta que pariu. Perca pra qualquer um, filha das putas. Ganharam do Novo Horizontino. Jogar contra morto, qualquer um joga. Pra entregar o jogo pro Palmeiras. Vai pros quintos dos infernos, cambada de filha da puta. É isso aí, tá, o Coy? Vamos ficando então por aqui, Coy. Lamentando o resultado, né? Mas infelizmente a fazer o quê? É complicado. Se despeça do pessoal aí, Coy, por hoje. Não, gente, vocês desculpa pelos palavrões do Coy, mas o Coy tá super revoltado. Acabou a semana do Coy, tá? Acabou essa semana, acabou a outra e acabou até o fim do ano agora. Porque, meu, a gente não tem esperança de nada com esse time, né? Não tem esperança de nada. Tudo umas lepra em campo. Tudo umas merda, mano. Então vocês desculpem o palavrão e fique com Deus, gente. Abraço a todos. Isso aí. Pessoal, um grande abraço a todos. Fique com Deus e até a próxima. Valeu, pessoal.